Será que veio do telhado? Matheus! Queria dizer, que é isso? Como assim? Se o que um ó portal for aberto, Jack voltará. Podem analisar, estamos começando mais um vídeo com estilo e com adrenalina. E estamos de noite aqui. Oxi. Você escutou, Zé? Aham, o que é isso? Tem alguém aí, não? Não. Isso não é brincadeira, mano, não. Pelo amor de Deus, será que é aquele monstro chato de novo? Aquele tem chato voltou. Não, mas depois de muito tempo. Hã? Tem muito tempo que ele não vem. E por quê? Mano, a gente... Eu queria gravar o vídeo mostrando a novidade ali que a gente fez e tal, mas... Mano, ah não, velho. Ainda mais de noite, ia ficar mais da hora pra gente fazer por causa das luzes, sabe? Tinha que ser, olha a hora. Pelo amor de Deus, velho. Mano, ah não, mano. É possível, velho, que esse monstro chato... Vamos ver o que tá acontecendo. Não é possível, mano. De novo, eu vou ter que dar uma lição nele. De novo, vamos lá. Pelo amor de Deus, não é possível. Mano, pá, sabe aquele monstro? Voltou de novo, só pode. Tava até fazendo uns barulhos lá fora, vocês estão escutando? Eu não. Tá escutando barulho lá fora, não? Você tá, não? É normal. Por que vocês estão falando? Pra... Ai, pelo amor de Deus, gente. Não é possível. Que susto, velho. Uai. A gente acende uma luz aqui, ó. A gente pega uma luz. Ah, acendi todas as luzes. Eu escutei o barulho desse lado. Então não é possível. Boa. Fala baixo se tiver alguém. Olha. Tá tudo aceso, ó. Tá de boa. Olha ali, velho. Mas será que... Será que o barulho veio aqui, mano? Olha aqui. Credo, que sinistro. Passo. Onde tá? Credo. Mano, não tô entendendo de onde tá saindo esses barulhos, velho. Será que é um monstro de novo? Mano, não é possível. Será que ele entendeu? Matheus! O que é que... Mano, mano! Matheus, Matheus! Pelo amor de Deus, mano. Não. Por que você fez? Qual que é a necessidade? Então, você que tava fazendo esses barulhos? Era só pra te avisar que eu já estou... Como que você tava no quarto e tava fazendo barulho aqui? Mas eu não fiz barulho lá dentro. Eu só joguei uma pedra no telhado do vizinho pra te assustar. Que? Mas lá dentro não fui eu, não. Ué. Eu só vim aqui te avisar que eu estou indo. Alô? Tá indo pra onde? Viajar. Um beijo. Meu pai vai ficar? Tchau. Lógico que não. E você toma conta do seu irmãozinho direitinho, falou? Não esquece de alimentar os cachorros, colocar água, apanhar as necessidades deles no jardim e deixar a casa arrumada, que você sabe que sua mãe gosta, falou? Então tá. Um beijo e fui. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Agora, Gabriel. Ela falou que aqueles barulhos no começo não foi ela. Não foi ela. Foi quem, então? Meu pai também tava ali. O carro já chegou a pegar a gente lá com ela. E o André vai ficar comigo. Lógico, óbvio. O outro tá em viajar morrendo de sono. É lógico. Uma hora dessa, conseguimos voo, a hora que nós vamos pegar. E a gente já tá, a gente tem que chegar lá antes. Bora, tá? bora. Ó. Vamos, leva pra mim, eu não posso carregar peso, não. São Francisco que nos espera. Oxi. Como vocês não me levam? Você? É. Vou pegar. Se comporta e obedece seu irmão. Toma, Juma, leva pra mim.
A gente vai ficar aqui em casa sozinho com esses barulhos tudo. Que barulho, menino? Tá maluco? A gente fez programação da nossa viagem, né, Fiz? Falou. Ajudei, Marcos. Ajudar? Tá mal. Vamos tentar pensar. Me deixa aqui sozinho. Você podia trazer algum presentinho pra mim, né? Você não mantém as coisas em ordem aí, não, pra você ver, tá? Já posso passar o poste, mano? Já. Tchau. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, amo vocês. Pois é, gente. Meus pais saíram. E agora, Gabriel? O que, que a gente vai fazer? Festa! Vamos fazer festa? Meu filho, você me assusta assim, pelo amor de Deus. Nossa, já tô assustado com o que tá acontecendo aqui. Meu Deus, essa semana... Você sabe que semana que é essa, Gabriel? Você sabe que semana que a gente tá? Eu só queria uma festa. Você sabe qual semana é essa? Mano, depois da manhã... É Halloween! Essa é a semana de Halloween, mano! Impossível, velho! Você sabe que é semana de Halloween? Eles falam que sempre acontece coisa estranha em semana de Halloween, velho! Meu Deus, e agora? É, mas aqui acontece coisa estranha todo dia! Ah, mas acontece, mas... Pelo amor de Deus, tem que levar o papel higiênico pro menino! Vamos deixar a televisão ligada aqui... O André, eu preciso do papel higiênico... Toma aqui, meu filho! Tá, mas e a festa? Que festa, Gabriel? Depois desse barulheiro que tá fazendo aqui, você quer fazer festa na rua? Só queria uma festa, velho. Festa, mano. A gente tem que saber, mano. A gente tem que trancar a casa toda. Entendeu? Vamos trancar a casa. Mas pra gente fechar a casa, eu quero fechar com segurança, né? Porque... eu não quero deixar nada de ruim acontecer comigo. Segurança em primeiro lugar, né, não, gente? E porque, velho, é incrível. Isso aqui já virou conteúdo de vídeo. Já virou um vídeo. A gente pode fazer assim, ó. O título do vídeo. Aí, vamos olhar se não tem nada aqui. Vai, entra rápido. Título do vídeo. O que fazer quando seus pais vieram? Aqui tá trancado, ali tá... Uma festa! Para de me assustar assim, meu filho. Toda hora... Isso aqui é uma festa. Festa? É. Só se for festa. Da última... André. Essa semana eu sou seu pai. Só essa semana, André. A mamãe e papai viajou? É. Pode jogar videogame. Semana livre de videogame pra você. Valeu. Vamos continuar a nossa jornada aqui, né? Então o título do vídeo vai ser... O que fazer quando seus pais viajam, né, Gabriel? Ali, tá fechado ali. Tá dormindo ali. Tá aberto ali. Agora é só a gente fechar aqui. Nada demais. Precisamos fechar. O que é aquilo? Ai, ai! Sai daqui! O que foi aquilo, mano? Eu não sei o que é isso. Parou, velho. Que é isso, mano? Que essas coisas acontecem só quando meu... Que isso? Bateu mais forte. Parece que tem alguém lá dentro. Não cabe alguém lá? O que você tá fazendo? A gente tem... Credo, Matheus, para. Mano, não cabe uma pessoa ali dentro. Credo, Zé, que é isso? Vamos sair daqui, mano, Matheus. Pedro. Olá? Até o Bjorn tá aqui. O que foi, garoto? Que foi, Daniel? Como assim, né? Eu tô com medo de abrir. Mano, eu tô sentindo, velho. Vamos abrir. Que é isso? Como assim, mano? É um baú? Tem um baú. Eita, mano. Mas... Não coloca a mão nisso, não. Mano, de onde tava saindo barulho? Só tem um baú aqui, velho. Tem como? Tem nenhuma entrada. Tem teia de aranha aqui. Credo. Que é isso aqui? Coloca a mão nisso aí, não, você é doido? Ai, nossa, eu assustei. Eu também, imagina eu. Já sei, a gente deixa aí e tranca esse trem de uma forma. Vamos tentar fechar e ele vai sumir. Será que
Além de fechar, aconteceu alguma coisa? Credo! Mano, como assim? Mano! Parou. Mas, gente, esse baú ali tem alguma explicação, velho. Por que que tá ali, ó? Um baú no meio... Mano, não tem lógica, velho. Vai que tem alguma coisa muito doida ali. É, sai um bicho monstro daí. Só porque eu tava batendo ali, ó. Às vezes é a física disso aqui, ó. Você faz aqui, ó. Credo, mano. Mano, não cabe uma pessoa aí. É porque, olha aqui, não cabe, velho. Não cabe uma pessoa aqui. De onde tava saindo esse barulho? Mano, vamos pegar, velho. Não, deixa isso aí, velho. Aqui, ó. Pronto. Vamos jogar um Fortnite, já quietinho onde tá, tá bom? Vamos lá, vamos. Você acha que eu vou deixar o quê? Um baú esquisito na minha casa, fazendo uns barulhos estranhos? Você eu não sei, mas eu quero deixar. Deixa mano, esse trem aí. Não, mano, vou pegar, velho. Vai mexendo, você nem sabe de onde veio esse trem aí. Ih, o Bjorn viu alguma coisa estranha ali, hein? Eu também, um baú do meio do nada ali. Eles falam que cachorro sente as coisas, mano. Eu também tô sentindo, é medo. Eu tô falando, você não quer, tá bom. Peguei. Ah, para de me morder. Você me assustou. Parou. Parece que o barulho vem daqui. Mas não calma a mão em nenhuma pessoa aí, né? Mano, como que... Olha esse baú, velho. A gente precisa saber o que é isso, mano. Vamos. Baú dourado antigo. Esse. É o mesmo. Ou não? É o mesmo. Só que ele era novinho aqui, ó. Como que ele era. Mas... Olha como que ele tá. O que aconteceu com esse baú, mano? Ele é até pesadinho. Um baú pequeno desse, segura. Não quer mexer muito não, tô com medo. Ah, não sei, às vezes se encostar você é amaldiçoado. Credo. Como que a gente vai abrir? Já sei. Calma. Não, você é doido. Vai quebrar tudo ali dentro. Você não sabe o que tem ali dentro. Mas vai quebrar se tiver alguma coisa, sei lá. Se tiver um diamante aí, sei lá. Como que a gente abre um baú, mano? Ah, já sei, peraí. Muito trabalho. Vamos lá. E... Eu acho que a gente conseguiu, hein? Será que a gente vai conseguir abrir o baú, mano? Tá difícil, Zé. Peraí. Que? Oxi. Que isso? Que isso, André? Uai, mano. Oxi. Por que a luz apagou? Ah, mano, já sei. É o vento, você lembra que ontem choveu pra caramba e... A luz acabou? Deve ser o bairro todo, mano. Mas não tá chovendo? Não tá chovendo, mas às vezes a luz acaba assim do bairro, entendeu? Oxi, o bairro tá com luz. Ali. Olha lá. Como assim, velho? A gente deve estar tá com luz também. Ah, a chave deve ter caído, né, velho? Mas não é normal cair aqui em casa, não. Estranho. Depois daquilo tudo você vai ver ainda? Quê? Depois daquilo tudo você vai ver ainda? Aquilo tudo o quê? Aquele som, aquele negócio. Ah, aquilo lá não é nada não. Caiu. Tá vendo? Ó, eu vou ligar, a casa vai... Uai, mano. Estranho, hein? Aí, ó, voltou. Tá vendo? As luzinhas aqui. Mas... Por que que... Mano, aqui em casa a luz nunca cai. Tipo, assim, só aqui em casa. É muito, muito raro. Isso nunca aconteceu aqui. Eita, cadê a tampinha daqui? Aqui tem uma tampinha que fecha. Não tá aqui, mano. Eita. Que isso, mano? Credo. Mano, você viu que a luz acabou no exato momento que abrimos o baú. A gente abriu o baú. Graças a Deus, Luz. Meu Deus. Estranho, velho. Esse baú aqui... Tem uma espécie de carta aqui. Eita. Que isso? Esse pó. Isso é meio cinza, né? Estranho, mano. Credo. Olha aqui. Isso aqui, hein? Eita, tá cheio de poeira. Não sei que pó é isso. Calma.
um papel em branco. Não tem nada. Não, espera. Mano, por que que esse baú tá com papel em branco, velho? Olha esse papel, ele é velho, mano. Será que é aquelas... Você coloca na luz, assim? Pera, ó. Não. É, ó, dá pra gente ver... Eita. Tem alguma coisa aqui, ó. P. Tem um P aqui, ó. Ah, olha aqui. P. F. A. T. Não, isso ah, é um J. Um A aqui, né? Eu já sei, isso é uma técnica. Vem cá, vem cá. Aqui, uma vela. Isso. É o seguinte. Isso aqui foi usado muito nas guerras antigamente. É tipo uma carta secreta, mano. Olha aqui por cima, ó. A gente vem aqui, ó. Vai queimar? Eita. Mano, não pode chegar tão perto. Aqui. Tá vendo? Parece um E. Mano, que estranho, velho. Pera aí. Calma, calma. Olha aqui. Dá pra entender já, ó. Se portal for aberto, Jack voltará. Quem é Jack? Como assim? Eu não tô entendendo essa frase. Peraí, peraí. Vamos ver se tem mais alguma coisa por aqui. Olha aqui, olha aqui. Tem alguma coisa aqui. Calma, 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 calma. Se o, que é um O, portal for aberto, Jack voltará. Portal, o que, que é portal? Ah! O que? Esse aqui devia ter um R. Tinha que ser portal. Quem que é Jack? Será que no baú tem alguma coisa? Eu acho que portal, é isso que eu quero saber. Pô, será que aquilo ali é um portal? Não é possível. Não, mano. Isso aqui? O que? Isso aqui. Tem alguma coisa aí. Peraí. Aqui, ó. Jack. Em lá. Tiren. O que, que é isso? Tiren. Peraí, ó. Tradutor. Irlandês, mano. Como assim? Por que que tem... Peraí. Jack as lanternas. Copia. Vamos no Google. Vamos ver o que que é isso, mano. Jack as lanternas. Eita, conto de Jack da Lanterna para ler. Como assim, mano? Como assim, velho? Peraí, peraí. Depois de ler um pouco sobre Jack, parece que é um conto irlandês, que era um cara irlandês que ele chamava Jack e ele era um alcoólatra. No dia 31 de outubro, que é o dia das bruxas, ele tava sem dinheiro, sem nada, parece. Ele tava bêbado e o diabo apareceu pra ele. E assim ele meio que implorou pro diabo ajudar ele a beber. E no que ele pediu pra beber alguma coisa, ele não tinha mais dinheiro. E pediu o diabo que se o diabo virasse uma moeda pra ele comprar cerveja ou bebida, ele entregaria a alma dele pro diabo. E o diabo logo aceitou. Assim, quando ele foi colocar a moeda dentro da carteira, a carteira dele tinha um sinal da cruz. E o diabo ficou preso na carteira e ficou implorando pra sair da carteira. Jack foi muito esperto e acabou fazendo com que uma barganha pediu um ano pra ficar na terra pro diabo e o diabo deixou ele. Um ano depois, Jack e o diabo apareceu pra ele pra buscar ele. Jack foi muito esperto, pediu pro diabo pegar uma maçã pra ele, uma maçã na árvore. E o diabo aceitou, subiu na árvore. Jack tinha um canivete, ele fez uma cruz na árvore. E quando ele fez essa cruz na árvore, o diabo ficou preso na árvore. Implorou pra sair da árvore, pra Jack. Jack pediu pra que o diabo parasse de encher o saco dele e sumisse da vida dele. O diabo aceitou. E nisso, não demorou muito, passou pouco tempo, Jack morreu. E quando ele foi tentar entrar no céu, ele não conseguiu. Ele foi pro inferno. Quando ele chegou pro inferno, o diabo não deixou ele ficar lá no inferno. E nisso, Jack foi pro limbo. E o diabo, como condenação, deu pra ele uma... Deu um nabo irlandês pra ele. O diabo deu uma brasa pra ele. Ele pegou essa brasa e colocou dentro do nabo. E saiu perambulando pelo limbo. Essa é a história que eu vi. Que pelo que eu vi aqui,
É uma lenda. Um conto aqui, Contos de Jack. Sua alma passa a ser conhecida como Jack o Lanterna. Ele começa a ser conhecido como Jack o Lanterna, por causa que vira uma lanterna, a brasa que ele colocou. Porque os irlandeses, antigamente, ele tinha o costume de colocar fogo dentro dos nabos pra se vir de lanterna. E ele ficou conhecido como Jack o Lanterna. E assim deu origem às abóboras do Halloween, mano. Sabe aquelas abóboras que é... que eles colocam luz dentro dela? Ah, sei. É por causa do Jack. Ó, que da hora. Da hora nada. Olha aqui, mano. Se o portal for aberto, Jack voltará. Esse portal provavelmente deve ser o portal do limbo. Aqui fala, ó. Quem presta atenção vê uma luzinha fraca na noite de dia 31 de outubro é Jack procurando um lugar. Tipo, um lugar pra fugir. Mas quando os imigrantes vieram para a América, eles acharam que as abóboras eram muito mais abundantes. Então Jack o Lanterna na América era... em uma abóbora iluminada com brasa. Então, essas abóboras, eles chamam de Jack, o Lanterna. Mano, e se a gente tiver... Mano, isso não é possível. Não é possível, velho. Ele não existe, não, velho. Isso é um mito. E se a gente tiver libertado ele, mano?